Perdeu a bola, desperdício contra-ataque. Conduz a bola, tá pegando, tá sentindo ainda, não tá fácil. Molina. Bola enfiada, boa visão de jogo. Atenção, olha o gol. Gol! Para ampliar a vantagem, são dois gols no placar Maravilha Caioba. E para acabar com qualquer chance de reação do adversário, Guga. Foi uma conclusão precisa e a uma distância que não deu nenhuma chance para o goleiro. Ele soube achar bem um espaço ali no meio da marcação para finalizar para a rede. Mostrou excelente visão de jogo.